Oi, gente, maravilha, maravilha. Tá ligado aqui no microfone, tá tudo certinho aqui? Tudo certinho. Maravilha, gente, estamos aqui para mais um TV Tudo, ao vivo pela Cine TV Nordeste, para o mundo, para todo o planeta. Estamos ao vivo na timeline do seu Facebook. Todo mundo já aqui, com o seu Facebook na mão abertinho, todo mundo bacana aqui, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos embora. Com a música aqui, anima aí, pessoal. Cadê vocês? Olha, hoje eu tô com papel na mão, tô com microfone de mão, ainda tô me adaptando a essa nova parada aqui. Tá bom, mas vamos embora aqui, todo mundo aqui. Pessoal, embora, já começa vai compartilhando aí, que a gente isso, já tá no ar, tá certo? Vamos embora, hoje a gente tem a Michele Bontempo, a presença isso. Aqui. Isso! Olha, tamo no ar aqui, tamo Iago, no ar aqui, já tá tem gente falando isso. Aí, vamos já tem gente aqui, o Beto Rosendo dizendo, começou, se liga, é minha galera do Facebook, vamos compartilhar com quem tá ao vivo e compartilha com seus amigos, vamos tocar fogo no seu Facebook hoje! Vamos embora, gente, olha, o programa hoje tá imperdível. Vamos ter aqui dois números aqui. A nossa querida Michele Bontempo com a gente hoje aqui. Seja bem-vinda, viu? Obrigado pela oportunidade. Olha, lá para e todos frango, vocês da minha gente. Página aí podem isso. Compartilhar. Vamos espalhar isso. Essa alegria. Olha vamos aí. Divulgar esse programa que é maravilhoso. Tá começando maravilha. Com tudo. Maravilha. E aí, Betinho, tudo bem, mano? Eu tô compartilhando aqui. É Face de sua mulher. Deixa eu compartilhar. São essa Michele é uma lapa, filho. É uma mulher do futuro, meu amor. Lapa ô, de frango deixa arretada. Deixa eu dizer uma coisa. Eu sou a mulher da Páscoa. Já vem com ovo. Já vem com ovo. Betchuca, meu amor, como é que você tá? Tudo certinho, né? Eu tô boa, tô aquelas coisas, né? Olha, maravilha, Thiago, oi. A tanguinha fez sucesso, não foi? Foi uma maravilha. Depois eu mostro, pra subir a audiência. Chupinha hoje vai cantar pra gente também, né, Chupinha? Vamos. É hoje você vai cantar. Hoje eu vou cantar pra todos cantar meus amigos papudinhos. Isso, se liga aí, papudo, bota uma lapada, um pedacinho de caju de lado, que a gente vai cantar hoje a música da gente, pra se lascar hoje. Tem dicas e conselhos de Chupinha já, tá bom? Sim, chegou um e-mail massa, um e-mail massa de uma carta massa da cidade massa de Aldeia. Porra, vamos seguir no massa. Simbora. Gente, olha só. Você que quer seguir a gente nas redes sociais, vamos lá seguir, dá essa força pra gente. O nosso Instagram, bota aí na tela Samuca pra gente. Instagram é TVTudo, @TVTudo. Arromba TVTudo. TVTudo. E o nosso Facebook, nossa fanpage. É só curte lá, gente. Programa TV Tudo. No Facebook, tá né? E se você quer mandar a sugestão de pauta pra gente, você tem uma banda, você é humorista, você quer participar aqui com a gente, manda o que você quiser, manda a sua ideia pra gente através do nosso e-mail, que tá aí na tela, tvtudo.cinetvne@gmail.com. tvtudo.cinetvne. Tiago, posso fazer isso pedido hoje? Tô afim de ficar nudo. Pode isso não, rapaz. Não, olha aqui, não, ó. Aí, Daniela Costa dizendo, Michele, a mais linda. Deu uma volta, Olha, a mãozinha da princesa. Olá, e ela tá com a roupa de Natal. Isso aí, olha só, o André Rocha dizendo, Natal. Chupinha. E aí, para Rabinha feio danado. Feia é tu e aquele que tu tem, mas ainda tem quem coma. Vai te arrumar. Aqui, Júlio Valente, alô, Chupinha. Alô, Júlio, meu pai. O Panda Toy. Panda. Oi, meninas. Panda. Terça-feira, tô aí, ó. Panda vai estar com a gente Panda aqui terça-feira. Beijo. Sei não, mas ela vai, né? O nosso querido Alex Bodoga. A gente tá tendo o prazer de ter um grande radialista, grande comunicador, Alex Bodoga, hoje aqui com a gente. Ele tá ali, escondidinho. Alex, pra Bodoga, eu tô no presente, vou dar uma pitada. Oi, vai. Eu tinha entendido Alex do Boga. Ô, Fernanda Watcha dizendo, Nina, cheiro da Fernandinha. Olha só, Clemilda Silva. Olá, estou ligada aqui do Rio de Janeiro. Ei, maravilha! Olha, Clemilda! Carioca pra você, um beijo, querida. Vamos compartilhar o filme. Olha, Joselma, Fernanda, Paula Fernanda, amo vocês. Gedinho Santos. Gente, muita gente participando. Obrigado pelo carinho. Olha, vai compartilhando. Lá embaixo tem um botãozinho compartilhar. Você já vai apertando aí, vai compartilhando, vai dando essa moral pra gente, tá bom? Dá moral. Vamos lá, então. Olha só, deixa eu explicar para vocês que a nossa Zefinha Parideira, nossa queridíssima Zefinha, ela está viajando. Pariu? Tá bom, ela pariu. Ela pariu. O Kaiká, né? Foi menino, não, menina foi, ou foi Pokémon? Foi Pokémon. Ela tá viajando. Semana passada ela estava em João Pessoa. Hoje ela tá no Rio Grande do Norte. Menina internacional, carreira internacional, né? Internacional. Zefinha Parideira, beijo pra você. A gente tá morrendo de saudade, tá bom? Beijo pra Renatinha Mascarenhas também, que tá aqui curtindo a gente, ok? Então vamos embora de música. Agora eu já quero você cantando pra gente. Você vamos é nossa embora, convidada. Michele Bontempo. Então vamos embora. Solta aí. É hoje. Vai, solta aí. Vai embora, Ai, que delícia. A gente se embola e perde a linha a noite toda. Hoje eu sei que você gosta, então vem cá, encosta, que assim você me deixa.
calor que faz. Assim, de um jeito com sabor de quero mais. Sem fim, não fala nada e vem que hoje eu tô afim. Eu tô na intenção de ter você pra mim. A gente se embola. Você acha? E perde a linha a noite toda. Hoje eu sei que você gosta, então vem cá e encosta, que assim você me deixa louco e faz. Assim, mas meu jeito, Deus, com sabor de quero mais. Quem é o cantor? Não fala nada e vem que hoje eu tô afim. Eu tô na intenção de ter você só pra mim. Só pra mim. Coisa linda, olha só. Olha, é muita sensualidade, é muita beleza. É muita coisa, é muita carne. Oh, coisinha é muita linda, massa, viu? Gordurosa. Olha, adoro pastel, eu adoro. Pense, pense num boi garantido que ela tá aqui, tá? Menina, e tu, você caprichoso, garantido. Caprichou. É. Ficar na mesma altura. Fica, eu tô olha, a gente de Santa Catarina assistindo a gente. É o Guto. Guto Salazar. Olha só. Ana Kelly, amo vocês. Gente, é muita gente participando aqui. Olha só. Eita, olha, que beleza. Beleza. Falar todo mundo. Compartilha Costa, mais, não para José de compartilhar. Malini, Soraya, Flora Maria, tudo de bom. Messia Cabulosa. Messia Cabulosa. Pô, não sei desse nome. Messia Cabulosa. Beijo pra Messia. Combina comigo. Ah. Chupinha chateado. A coceira. Olha o... Eu tô chateado. O Danilo Rojas dizendo, divas da Muribeca. Beijo, Danilo. Beijo, Alonzinha. Beijo, Aline Heitor, beijo. Ítalo Drago dizendo aqui, dando risada. Rosana Salles, muita gente participando. Jô Frutuoso, gente demais, obrigado. Eita, porra, os frangos do Janguei, olha. Beijo, os frangos do Janguei. Rapaziada, obrigado pelo carinho de vocês, tá? Esse programa é feito com a participação de vocês. Muito obrigado pra todo mundo que tá aqui comentando, mandando um beijo pra gente, tá bom? Vai compartilhando, compartilha e não mesmo. Para de compartilhar, não para de compartilhar isso aí, tá bom? Porque agora tem as dicas e conselhos do Chupinha. Então vamos soltar já. Agora, meu Deus, bora, dicas e conselhos. Vai, Chupinha, solta aí. Dicas e conselhos do Chupinha. Boa tarde você, boa tarde meu amigo, minha amiga, que mandou seu e-mail para o nosso TV Tudo. Você que está com um problema, que precisa da ajuda do seu psicólogo de plantão, Chupinha, é chupa no psicólogo. Venha cá, recebemos uma carta, um e-mail, na verdade, de uma senhora que se chama Adelaide. E ela diz o seguinte, boa tarde Chupinha. Meu nome é Adelaide Garcia. Oxe. Igual o sobrenome de Tiago Garcia. Opa. Meu nome é Adelaide Garcia. Eu tenho 25 anos e moro em Aldeia. Ih, rapaz, olha onde isso tá. Isso é suspeito. Bairro Nobre. Eu estou com um problema sério. Eu tive meu crescimento interrompido aos 13 anos de idade por problemas hormonais. Jesus. E parei de crescer ficando com 1,5 metros. Olha, é pirraia. Tô dentro. Eu sou pequenininha, mas tenho um coração grande e apaixonado por meu vizinho Tiago G.
Oxe. Esse nome tá muito estranho. A mulher se chama Garcia, Thiago G. Pode ser Thiago Gay ou Thiago Garcia. É, né? Eu tô fora. Eu só sei aí que Thiago G tem quase 2 metros de altura. É. E depois de tantos flertes, eu tomei a decisão e pedi Thiago em namoro. Que para minha surpresa ele aceitou, pois também gosta de mim. Eita, retada. Meu problema, Supinha, é que quando estamos passeando de mãos dadas, o povo fica cantando Adelaide, minha não paraguaia. Sacanagem, minha gente, sacanagem. Sabe que a mulher pirraia, peraí. E isso tem me chateado muito. Apesar de Thiago não ligar e continuar namorando comigo, uma mulher pequena de valor. Supinha, o que devo fazer com esse povo que fica cantando Adelaide, minha não paraguaia? Me ajude, Adelaide Garcia, sua fã de aldeia. Observação: venha na casa de recepções do meu namorado, Thiago Garcia. Oxê. E aqui em Aldeia, e eu vou fazer uma festa de lançamento do nosso bloco de carnaval. As acochadinhas do frevo. Olha! Adelaide, minha filha, eu tô dentro, porque mulher acochada é comigo. Você sabe que mulher acochada merece sempre um carinho, um prazer. E se for com o Thiago do Narigão, minha filha, tenha muito prazer, que você pode ser duplo, viu? E o prazer maior vai ser quando ele espirrar no seu chibio. Eita, meu! Vai ser a aquela ventania, você vai se sentir preenchida por dentro com aquela ventania, aquele tsunami de ar. É uma venta retada, viu? Mas Adelaide, minha nega, eu acho que você não deve ficar preocupada com essa questão de bullying. Tão bullying com você. Mas sabe o que é isso? É despeito, é raiva, porque você é uma baixinha de valor, pequenininha, e namora com um cara que tem quase 2 metros de altura. Adelaide, quando os nossos dedos estão em pé, cada um tem um tamanho, mas quando eles se deitam, todos ficam iguais. Isso não quer dizer que você seja melhor, nem maior, nem melhor, nem pior do que ninguém, porque ninguém é melhor do que ninguém, nem pior do que ninguém. Cada um tem o direito de ser feliz. Seja feliz e faça com que esse povo que tá lhe bulinando, lhe chamando da Adelaide Menina Paraguaia, mande essa esporra se marcar. Ô, coisa linda, olha, eu tô fora não, dessa não, aí, irmã. É, a psicologia da porrada não, é assim. Eu tenho um recado pra Adelaide também. Foi pra mim essa parada aí? Os menores frascos estão as melhores fragrâncias. Psicóloga. Grande Adelaide, gente. Rapaz, se os menores frascos têm as melhores fragrâncias, nos frascos grandes é uma catinga. Rapaziada, deixa eu falar agora que eu tô muito feliz. Vou falar agora da Mentor Surfwear. Tá bom, gente? Mais uma vez, a Mentor tá me patrocinando nesse projeto. A Mentor que já me vestiu em outras emissoras, né? Já teve comigo, teve essa parceria comigo em outras emissoras. E agora, na Cine TV, a Mentor também teve questão de estar aqui com a gente, me vestindo, nos apoiando, apoiando a nossa arte. Então, eu peço para você que está assistindo a gente, que prestigie aquelas empresas que prestigiam o nosso trabalho, os artistas pernambucanos, os programas locais, né? Não, Chupinha? Olha, e a Mentor é uma empresa que dispensa muitas... apresentações, porque ela já está espalhada em vários estados do Nordeste. Maravilha. Tá bom? Lá tem camisa, tem bermuda, tem chinelo, tem óculos. Certo. Tá bom? Então eu quero mandar um grande abraço pro meu querido Marcelo Cartaz, pra Paulinha Laranjeira, eles que são os pais do Mate. Ele tem uma história de vida linda, então obrigado, Mentor. Prazerzaço ter vocês aqui. Também aqui, gostaria Mentor me vestindo nesse projeto. Mentor aqui, Mentor nas costas também, ó. Maravilha, gostaria de dizer ao pessoal do Mentor que meu tamanho é M, viu? Minha bermuda é 38 e eu calço número 39. Tô ligado, olha, tô recebendo tudo. Olha, pra saber mais da Mentor, digita aí no Facebook Mentor. Só baixa isso. Mentor lá no Facebook, você vai entrar lá. www.mentorsurfing.com.br. E esse aí é o site, o mentorsurfing.com.br, tá bom? Gente, olha, amanhã já é sexta, então dicas de cinema pra gente. Vitor Mori preparou. Ai, que legal. Dicas de cinema, legal. Já que amanhã é sexta-feira, você passar o final de semana com sua boizinha, solta aí, vai. Dicas de cinema, vai. Eu quero ir pro cinema, Dicas de cinema. Já pintou verão, calor no coração. Tá gravando. Já, menino, nem avisasse. Vai. Fala, minha gente! A gente tá começando agora mais um quadro de dicas de cinema. E o primeiro filme que eu trago tem tudo a ver com essa música que eu tava aqui cantando antes de começar a gravar. É Axé. Axé é o nome do filme que eu vou trazer pra vocês como primeira opção. Axé, Canto do Povo de um Lugar. É um documentário, na verdade, que malandramente ignora o samba do Rio de Janeiro, apresentando Salvador como o principal palco do Carnaval, que é a maior festa brasileira. E ele não esconde suas armas pesadas, porque além de Ivete e da descrição parcial, não demora a aparecer Caetano Veloso, Gilberto Gil, imagens do povo pulando atrás dos trios, enfim, só coisa boa.
Além de todos esses cantores que eu já citei, ainda tem Daniela Mercury, Carlinhos Brau, Saulo Fernandes, Margareth Menezes, Cláudia Leite e vários outros, com muitos depoimentos que vão explicar de onde veio, para onde vem, para onde é que vai esse ritmo brasileiro chamado axé. E levantando a bandeira do filme nacional hoje, eu também trago o filme Os Penetras 2, que ainda mais, que começa com Beto, Eduardo Sterblitz. Acho que é isso, né? É. Que ele está internado numa clínica psiquiátrica, pois ele está desolado por ter sido enganado por Marco, que é Marcelo Adnet, que é um malandro que ele considerava seu amigo, até que um dia ele recebe uma notícia que muda o rumo da sua vida e de todos os seus parceiros. Mas eu não vou contar essa notícia porque spoiler não é comigo. Mas assiste aí um pouquinho do trailer. Você quer ir numa festa? Vai levar um penetra pra essa festa? Showtime! Você sabe quem é a dona desse negócio aqui? Tequila é foda. Corrida de macarrão! Eles estão de volta. Os maiores pilantras do país estão chegando novamente com tudo. Que elenco, né? Bom demais. E é isso aí, eu vou ficando por aqui, lembrando que toda terça ou quinta eu tô sempre aqui para bater esse papo com vocês. E lembrem sempre de verificar a classificação indicativa do filme que for assistir. Valeu! Muito bem, grande Vitor Mori, né? Adorei as dicas. Tá bacana demais esse trabalho dele, que é feito lá nos estúdios do Rafael Produtor. É rafaelprodutor.com, entra lá, dá uma conferida. Rafael, cara, já te agradeci demais e não vou cansar de agradecer pelo carinho, por essa atenção, né? O nosso Vitor Mori, que também é conhecido como Sol da Manhã, né? Sol da Manhã. Sol da Manhã. Não parece, mas queima. Ah, é ótimo. Pelo menos bronzeia, né? Tiago, vamos mandar um beijão pra dona Judite, que tá fazendo 75 anos de idade. Dona Judite. Olha. É a dona Judite. Olha só, gente, o pessoal do Porto, lá em Portugal. Cidade do Porto, Porto. Dani Monique, Silvio. Miquel Pete, manda cheiro, cheiro. Dani, olha, Monique. Silvio Farias aqui, ó. Vivi Henrique, Renata Barbosa, Fernanda Paula Beach. Romena, Fernanda Watt de novo aqui. A Poli Torres, manda um abraço pra mim. Poli Torres, beijo pra você, Poli, viu? Dinho Santos escreveu apoio, viu? Olha, o Darlon Adelino. Darlon Adelino. Darlon. E Thiago e Chupinha, vocês são incríveis. Manda um beijo pra mim. Incrível, pra você. Todo o povo beijo, do bairro da Torre. Olha, beijo no seu coração. Torre, Vila Santa Luzia, Caçoque, toda redondeza. Maravilha. Vizinho Neves, beijo. Elane e Priscila, beijo. A dona do Sex Shop, tá assim, né? Eita, beijo. Minha irmã, descolhe, tô solteiro, descolhe uma pequena de plástico pra mim. Ela vem, meu irmão. Ela vem de gano lá, uns gano lá, bacana. Isso é pra tudo. Passaria depois. Rapaziada, mais um número aqui da nossa convidada. Vamos embora aqui. Eu e ela agora. Agora é dose dupla. Solta, compartilha. Isso, solta o recalque. Solta o recalque aí, vamos embora. Compartilha aí, minha gente, que vai bombar agora. Quem é o cantor?
maravilha, você, rapaz. Porra, vocês são demais. Olha, eu tô aqui no mandando mensagem pra vocês. A Lu dizendo, dança muito, amo vocês duas. Cinco anos. Olha, deixa eu dizer uma coisa. Oi, oi, oi. Entendeu? Esse cabelo de Beth, tá tão lindo, seco que me deu sede. Entendeu? Tem ali um bebedor, vai-se embora. Já, rapaziada, daqui a pouquinho vai começar o programa do Gordo, Gordo Show, meu querido amigo parceiro, que eu tenho um carinho, um respeito muito grande por ele. Já vai estar com ele. Sabe gordinho, meu gordinho? Meu ovo, vem cá, meu ovo. Cadê o gordinho? Ele é um gordinho gostoso, Ele tá bofando. Olha só que bacana, ele tá trazendo hoje uma grande atração, meu amigo também, meu parceiro, viu, grande Igor Bacelar, vem cá, Igor, olha! Ele é um novinho gostoso, querido. Olha, microfone pra ele aqui, gente, vamos embora. Microfone aí. Querido, prazer exato ter você aqui, mesmo assim que... Meu irmão, mesmo que a mulher passagem, tá arrepiada, gordo. Pô, cara, eu quero você aqui, viu? Parabéns pelo programa. Viu? Olha, se ele veio solteiro, vai sair casado daqui, viu? Eu e o Gordo, a gente tem uma parceria assim com a atração que não tem frescura não, tá? Então você pode vir aqui quando quiser, todo viu, mundo, meu irmão? Todo mundo é gordinho. E aqui, olha, gordinho, o que você vai trazer pra gente hoje? Fala pra nós. Além do Igor Bacelar, tem também o Rico Mel, daqui a pouquinho, a partir das 5h40. Mas eu queria falar de uma curiosidade aqui. Pensa num gel, pensa num gordo cheiroso, rapaz. O gordo é cheiroso. Aqui o chupingole, né? Esse aqui só chupa, viu? Que tá com a minha bochecha com a boca tá aí. Igual dele aí, ó. Tá com a boca aí doendo. É mesmo. Tá igual dele. Você fez uma cirurgiazinha no dente aqui, foi? Pois é, você bota uma pomada à base de minhágala. Tá igual, gordo. Não é não, chupinha? É. Eu tenho uma massagem ótima, uma massagem de minhápica, um cremezinho de minhápica aqui, a rosca preta de um lado e de outro. Agora que eu me lembrei. Depois três boquinhas de minhápica. Lembrou da cara dele sem a bochecha, né? Tudo gozadinho. Mas ainda toda a mesma família, a família bochecha, né não? Olha. Deixa eu mostrar a foto aqui que eu mostrei a ele lá no camarim. Vê a Lapa. Não, faz isso não, faz isso não, menino. Oxe. Tá maluco? Rapaziada, olha, tem nada aqui, né? Gente, amanhã já é sexta-feira, né? Baladas, muitos shows e eventos acontecendo no Recife, região metropolitana. Você tem algum show esse final de semana, não? Tem seis shows. Então, além dos shows dele aí, que ele vai dizer já, vamos ver as dicas de balada que Vitor Mori preparou pra gente. Solta na tela aí, negada. Dicas de balada com Vitor. Dicas de balada. Balada. Dicas de balada. Carnaval já tá aí na porta e já tá rolando várias prévias e nesse final de semana não vai ser diferente, tem muito baile de carnaval já acontecendo. Se liga aí no que é que eu separei pra vocês na dica de balada de hoje. 3 de fevereiro, sexta-feira. Em sua 23ª edição, Segura Seringa traz novamente Ivete Sangalo e a banda Aviões do Forró, em uma das suas últimas apresentações com Xande e Solange juntos. Participam também da festa Orquestra Máximos com participação do maestro Spock. O show acontece no Centro de Convenções de Pernambuco a partir das 9 horas da noite. Na sexta-feira também, os tradicionais blocos Maluco Beleza e Balança Rolha se uniram para a prévia Balança Maluco e trazem como atração principal a banda Cheiro de Amor. Rafa Mesquita, Pagunça e Patusco completam a programação. A festa está marcada para começar às 10 horas da noite no Cabanga Yacht Club em Recife. Sábado, 4 de fevereiro, o 39º Baile dos Artistas tem como tema esse ano Uma Noite para Brilhar. E já tem confirmadas como atrações o baiano Léo Santana, a Escola de Samba do Rio de Janeiro, Unidos de Vila Isabel e o pernambucano Gustavo Travassos, além de orquestra de frevo nos intervalos. A partir das 9 horas da noite já acontece o tradicional concurso de fantasias e logo em seguida os shows começam. Tudo isso no Clube Português do Recife. E no domingo, dia 5 de fevereiro, a pedida é o bloco Bicho Maluco Beleza, a partir das 2 da tarde no bairro do Carmo, em Olinda, Pernambuco. As atrações são a banda Açucena, homenageando Alceu Valença, Sebastião e os Maias tocando Tim Maia, e a banda Besta Tu, relembrando os clássicos dos Novos Baianos. Pronto, agora é só escolher e se divertir, mas a única coisa que você não pode escolher é ficar em casa sem fazer nada. Segue aí do estúdio, Thiago Chupinha e Zefinha, valeu! Grande Vitor Mori, obrigado, adorei, querido. Obrigado, hein? Dicas maravilhosas. Rafael, produtor, obrigado pelo apoio, pelo carinho. E você também tem show, fala pra nós aí. Todo mundo convidado aí sexta-feira no Ernesto Premium e no Gula Music, o Bloco Pai Te Ama. No sábado estaremos na Underground, Big House e no Vila Arena. Chuca, você tá fora do quadro aí, Chuca. Vem cá. Isso. Vem cá, me chupa. Isso, vem, me chupa. Encerrando o final de semana, lá no Bloco CD Ufolia, todo mundo convidado. Você tá convidado também. Pô, cara, obrigado. Obrigado. Grande Igor. Igor Bacelar, já ele. Ei, boy. No programa do Gol.
Gordo, Gordo Show já já. Como é que a gente encontra nas redes sociais, já que a gente tá fazendo parte da família, rede social, Facebook? Arroba Igor Barcelona Oficial, segue aí, fica por dentro de tudo, viu? Faz tempo que te arrombaram. Arromba. Tudo gansadinho, valeu galera. Gente, valeu, valeu Igor Barcelona. Já já no programa do Gordo. Gente, deixa eu falar agora da Microarte. A Microarte é a melhor gráfica de Pernambuco. Está no mercado desde 1994. Bota aí a logomarca da Microarte na tela, tá bom? Tudo que você quiser, impressos em gerais, banner, frontline, backlight, Rose Night, tudo eles têm, tá bom? Você quer adesivar Night, seu carro também, Microarte faz tudo, sinalização, melhor a gráfica de Pernambuco, Microarte, tá precisando de gráfica, vai logo na melhor, não fica Microarte pesquisando não, Microarte, tá bom? Vamos mandar aqui uns beijos finais. Thiago, aqui. Tiago, aproveitando aí as dicas de balada, deixa eu dizer que hoje à noite eu tô no Caldino Marcelo aí na cidade da Tabajara aqui em Olinda. Delícia! E eu estou também com um show de humor no Caldino do Felipe, Jardim Brasil 1. Hoje também. Bacana. Dois pontos do humor maravilhoso, então, não, você que tá em casa essa noite, chama a família, chama os amigos e vai se divertir. Caldino do Felipe, Jardim Brasil. Caldinho do Marcelo, com Beto Cidade Suca. Cidade Tabajara. Vamos lá, gente, mandar um beijo. Eu estarei no Caldinho de Beijos finais aqui. Como é que eu tô de tempo? Que o meu deu um probleminha aqui. Quantos minutos eu tenho, hein? A gente tem. Três minutinhos. Neves, beijo. Tá. Lu Freitas, beijo. Gente, Anelise, obrigado pelo carinho de vocês, tá bom? Vamos mandar um beijo final aqui pra turma. Michele, Carlos, amo muito vocês. Beijo. Obrigado pelo carinho. Lu Freitas, Mendes, manda um alô pra mim, meninos. Lu Mendes, beijo pra vocês. Beijo pra Lu. Beijo, Lu. Lu dizendo, só tem gatinho. Miau, obrigado. É o Frisca, vamos lá. Começando por esse cabelo, Vanessa, né? Oliveira, beijo. Gente, obrigado pelo carinho de vocês. Lembrando que o TV Tudo é só na terça e quinta, 5 horas da tarde, ao vivo, aqui direto da Cine TV Nordeste, direto para a sua timeline do Facebook, direto para o mundo, planeta todo, curtindo a gente. Um beijo mais uma vez para a Aninha do Café, que está sempre curtindo aqui. Um amor de pessoa que cuida Dona da gente Aninha! Também. Como é que tá aquele beijezinho no final aí? Tá rolando aquela trilhinha gostosa, não? Bonitinha. Vamos lá, gente. Então vamos soltar aí a música. Vamos acabar o programa de hoje com Chupinha cantando pra gente agora. Bora dar papudinhos. Em homenagem aos papudinhos, que amanhã já é sexta-feira, já tem muito papudinho já. Tá bom? Beijo grande pra todos vocês. Deus abençoe a todos. Até terça, 5 horas da tarde, ao vivo aqui na Cine TV. Tá bom? Vamos embora, solta o som. DJ Conrado, vou ficar pra dançar também. Vem, Alex Maldoga, vem cá dançar com a gente. Vem cá. Se eu bebo todas é porque tenho dinheiro. Sou um papudinho e não é da conta de ninguém. Ô garçom, traz mais um copo e outro aqui pro meu companheiro. Ô garçom, mais uma cerveja que eu vou beber o dia inteiro. Se eu cair aqui no seu bar, por favor, me deixe no chão. Sou um profissional papudinho, de carteira na mão. Ô garçom, mais uma cerveja que eu quero me encontrar com a sapatão. Sou um profissional papudinho, de carteira na mão. Ô garçom, mais uma cerveja que eu quero me encontrar com a sapatão. Que catinga de peito miserável, beijo. Começou jeitoso. Adoro o batissuca, que ela não menstrua. Ela espera que batissuca. Se eu bebo todas é porque tenho dinheiro. Já já coro do show, hein? Gordo Show já tá aqui. Sou um papudinho e não é da conta de ninguém. Olha como o garçom, traz mais um copo e outro aqui pro meu companheiro. Ô garçom, mais uma cerveja que eu vou beber o dia inteiro. Valeu, gente! Beijo! Até terça, 5 da tarde, hein? Se liga aqui na Cine TV. Agora o Gordo, hein? O Gordo com Igor Barcelona e outras atrações pra vocês. I love you! Quer produzir com qualidade o seu programa? O lugar é aqui. Essa é a sua chance de produzir ao vivo o seu programa para o mundo. Cine TV Nordeste. O futuro é aqui.